Olá, gente, tudo bem? Tô aqui no novo equipamento, né? Tô testando, ver se fica legal. Aí vocês deixam aí também no comentário se tá bem assim. Hoje vamos falar sobre poesia, mas poesia de uma cidade, né? Recife. E aí eu vou falar um pouco sobre a poesia sobre o Recife a partir de uma antologia, né? Presença Poética do Recife, do Edilberto Coutinho. Ele que organizou, né, fez as notas, a apresentação. Essa edição aqui é de 69, né? Adquiri num sebo, né? E eu gostaria de compartilhar alguns poemas que eu gosto e falar um pouco sobre essa poética. No final eu vou ler um poema meu sobre o Recife, né? Eu, como diz o nosso queridíssimo Paulo Freire, né? Como bom pernambucano, na juventude cometi poemas. Né? Este, um crime imprescritível, né? De todo bom pernambucano, todo bom recifense. Na juventude cometeu poemas. Eu os cometo até hoje, né? dentro, do, dentro das relações da vida, dentro das questões em que a poesia aparece. Eu busco sempre estar juntinho dela, da poesia. E aí, a gente vê muitas vezes as pessoas falando que Recife é a Veneza americana, né? Quem deu esse nome de Veneza americana foi Gonçalves Dias, né? O poeta maranhense Gonçalves Dias. E aí, um trecho, um fragmento do poema dele, dedicatório aos pernambucanos. Salve, terra formosa, ó Pernambuco, Veneza americana, transportada, boiando sobre as águas. Amigo gênio te formou na Europa, gênio melhor te despertou sorrindo à sombra dos coqueiros. Salve, risonha terra, são teus montes arrelvados, inúmeros teus vales, cujas veias são rios, doces teus prados, tuas várzeas férteis, onde reluz o fruto razoado entre o maíz das flores. Outros, pátria de heróis, teus feitos cantem, e a bela história de colônia exaltem. E os nomes forasteiros, não eu, que anda almejo senão ver-vos. Tu e Olinda, ambas vós com os olhos longos espraiados no mar. Ambas vós, sobre tudo americanas, doces flores dos mares de Colombo, filhas do norte ardente, virgens irmãs, que vão de mãos travadas. Veneza americana vem daí, né? A expressão Veneza americana. E aí, João Cabral de Melo Neto, grande poeta, ele diz, em Coisas de Cabeceira, Recife: diversas coisas se alinham na memória, numa prateleira com o rótulo Recife. Coisas como de cabeceira da memória, a um tempo coisas, e no próprio índice. E pois que em índice densas recortadas, bem legíveis em suas formas simples. Algumas delas, e de fora as que já contadas, os combogó, cristal de número 4, os paralelepípedos de algumas ruas, de linhas elegantes, mas grãos ásperos, a empena dos telhados, quinas agudas,
Como se também para cortar telhados, os sobrados, paginados em romanceiro, várias colunas por fólio, imprensados, coisas de cabeceira, firmando rótulos. Assim, o divulto erguiu dos sobrados. É isso, não é? Aí tem Cão Sem Plumas. E é sempre bom, não é? A gente perceber essa pluralidade, não é? De visões sobre o mesmo objeto, o mesmo ser do desejo, né? Do Recife. E agora um poema do Joaquim Cardoso, não é? Esse engenheiro, Tarde no Recife. Tarde no Recife. Da Ponte Maurício o céu e a cidade, fachada verde do café Maxime, cais do abacaxi, gameleiras. Da torre do telégrafo óptico, a voz colorida das bandeiras anuncia que vapores entraram no horizonte. Tanta gente apressada, tanta mulher bonita. A tagarelice dos bondes e dos automóveis. Um camelô gritando, alerta, algazarra, 6 horas, os sinos. Recife romântico dos crepúsculos das pontes, dos longos crepúsculos que assistiram à passagem dos fidalgos holandeses, que assistem agora os movimentos das ruas tumultuosas, que assistirão mais tarde à passagem dos aviões para as costas do Pacífico. Recife romântico dos crepúsculos das pontes e da beleza católica do Rio. Lindo, né? Lindo, lindo. Vamos ver outro poema aqui. Vamos ver um poema do Mauro Mota, não é? Um poema do Mauro Mota. Rua Real da Torre. A Rua Real da Torre. Ó Rua Real da Torre, que mistérios ocultais nos chalés mal assombrados que os fantasmas alugais, nos cemitérios dos sítios, nas casas de telha vã, nos crepúsculos pousados nas copas dos flamboyantes, um cheiro de moça noiva chega dos velhos jardins, ressurgem tranças com ramos de resedás e jasmins. Os vizinhos nas calçadas, logo depois do jantar, cadeira de lona se abrem para as almas conversar. Vozes que ficaram presas, seresteiros e pregões, sonatas de antigos pianos, valsas lentas e violões. Que invisíveis transeuntes, pisando na areia vêm. Existem rastros na areia que não se sabe de quem. Entra a rua em agonia, e este último lampião é a vela acesa que a rua, quase morta, tem na mão. Passantes de um lado e de outro, para onde te levarão? Ó Rua Real da Torre, vão levando o teu caixão. Ah, é bonito, né? É forte também. É um Recife que não existe, ou que agora está assombrado por arranha-céus, grandes edifícios, né? E é um Recife de um passado, né? Essa rua, que a Rua Real da Torre, é tão modificada, né? Tão descaracterizada desse espaço do público e da convivência das famílias. Vou ler mais outro do Mauro Mota, né? Vou ler mais outro. Ele que é nascido em Nazaré da Mata. Domingo no Recife. Eu gosto muito desse poema. O número encarnado no calendário, retalho do vestido esvoaçante. Na tarde de regata, derradeira, a mancha de sangue.
o corpo recomposto nessa mancha, deslizando na superfície do domingo. Domingo urbano, colorido de acácias, que acharam nessa floração apenas as sombras dos antigos namorados, ó pedra tumular do banco do jardim público. Dia nítido levado pelo Capibaribe, o rio ninando o Recife criança em seus braços maternos. Domingo de várias ressurreições, da mãe levando o menino para a missa, do primeiro cinema impróprio para menores, do circo, do clarinete do seu Miguel, domingo colonial imutável do bairro de São José. Vem da igreja a música do órgão e as vozes femininas de 2 séculos. Um voo de pomba acariciando o espaço quieto. O Espírito Santo baixará lá no pátio de São Pedro. Domingo feito de silêncio e sombras descendo a escada. Perturbas somente a paz dos arquivos, liberta o tempo prisioneiro nas gavetas. As palavras das cartas soam como vozes, as dedicatórias saem do mutismo, da caligrafia para os lábios úmidos dos retratos. Exuma-se o baralho na mesa de jantar, as primas em dezembro. Os valetes dormindo para sempre, as damas louras consumidas. Vejo, do cais da Rua da Aurora, o domingo fugindo nas ioles. Na cor da tarde, o voo dos passarinhos na bicicleta de Suzana. Assisto ao suicídio do domingo no Recife. O domingo jogando-se da torre do diário, na música do carrilhão batendo meia-noite. Receio entrar na madrugada fria. Recolho na praça as horas despedaçadas. Quero que este domingo seja a antecipação da eternidade. Lindo, né? Lindo. São uma sucessão de imagens, memórias. A bicicleta de Suzana. Bonito, bonito mesmo. Como não falar de Recife e falar de Manuel Bandeira, né? E aqui a evocação dele. É um texto lindo, não é? E um texto que faz o recifense evocar esse Recife, que é o Recife morto, o Recife bom, o Recife da casa do avô dele, né? Da Rua da União. Recife, não a Veneza americana, não a Maristar dos armadores das Índias Ocidentais, não o Recife dos mascates, nem mesmo o Recife que aprendi a amar depois. Recife das revoluções libertárias. Mas o Recife sem história nem literatura. Recife sem mais nada. Recife da minha infância. A Rua da União, onde eu brincava de chicote queimado e partia as vidraças da casa de Dona Ninha Viegas. Totonho Rodrigues era mais velho e botava o piscinê na ponta do nariz. Depois do jantar, as famílias tomavam as calçadas, com cadeiras, mexericos, namoros, risadas. Os meninos gritavam: "Coelho sai, não sai!" À distância, as vozes macias das meninas politonavam: "Roseira, dá-me uma rosa, graveiro, dá-me um botão. Dessas rosas, muita rosa terá morrido em botão." De repente, nos longes da noite, um sino. Uma pessoa grande dizia: "Fogo em Santo Antônio." Outra contrariava: "São José." Totonho Rodrigues achava sempre que era São José. Os homens punham o chapéu, saíam fumando, e eu tinha raiva de ser menino, porque não ia poder ir ver o fogo. Rua da União. Como eram lindos os nomes da rua da minha infância. Rua do Sol. Tenho medo que hoje se chame do Dr. Fulano de Tal. Trás de casa ficava a Rua da Saudade, onde se ia fumar escondido. Do lado de lá era o cais da Rua da Aurora,
onde se ia pescar escondido. Capiberibe, Capibaribe, lá longe o sertãozinho de Caxangá, banheiros de palha. Um dia eu vi uma moça nuinha no banho. Fiquei parado, o coração batendo. Ela se riu. Foi o meu primeiro alumbramento. Cheia, as cheias, barro, boi morto, árvore destroços, redemoinho sumiu. E nos pegões da ponte do trem de ferros caboclos destemidos em jangadas de bananeira. Novenas, cavalhadas. Eu me deitei no colo da menina e ela começou a passar a mão nos meus cabelos. Capiberibe, Capibaribe, Rua da União, onde todas as tardes passava a preta das bananas, com chale vistoso de pano da costa. E o vendedor de rolete de cana e o de amendoim, que se chamava midubim, e não era torrado, era cozido. Me lembro de todos os pregões. Ovos frescos e baratos, 10 ovos por uma pataca. Foi há muito tempo. A vida não me chegava pelos jornais nem pelos livros. Vinha da boca do povo, na língua errada do povo, língua certa do povo, porque ele é que fala gostoso o português do Brasil. Ao passo que nós, o que fazemos, é macaquear a sintaxe lusíada. A vida e uma porção de coisas que não entendia bem, terras que não sabia onde ficavam. Recife, Rua da União, a casa de meu avô. Nunca pensei que ela acabasse. Tudo lá parecia impregnado de eternidade. Recife, meu avô morto, Recife morto, Recife bom, Recife brasileiro, como a casa de meu avô. Pois é, também escrevi sobre Recife, né? Naquele livro que eu falei, Claro Grifo, publicado há 10 anos atrás, né? Existe um poema chamado O Recife, que, como vocês vão ver, parte desse lirismo, não é? Dessa questão do Recife do passado também se mistura com o Recife do hoje, né? Um Recife tantas vezes machucado, né? Descaracterizado, de suas torres que ferem a paisagem, né? São coisas que nos, como recifenses, nos entristecem. Mas, enfim, é o Recife da memória, é o Recife da poesia possível de Recife. O Recife. Sobre escombros mangues, marginália cidade, azulejas e mucambos, sobrados senzalas, debruçados à margem da margem, onde o povo estua aportado, mestiço alvo negro, que em eito deleite carangueja-se no istmo riso quando freve. Ó Recife, hidrofóbica cidade, mosaico barroco engendrado entre sal e açúcares, batava o aterro roubado ao seu reflexo rio, seus olhos leito pintados de luz azul nos postais. Aqui, neste poema, uma série de referências à história do Recife, à poética do Recife, né? Esse azul pintado dos postais, eu literalmente surrupiei do João Cabral de Melo Neto. Enfim, é isso. Esse é o programa de hoje, programa um pouco diferente. Estou usando aí um novo equipamento e espero que tenha sido legal a gravação, tenha ficado bom. Tá bom? A gente vai continuar com ele.
Grande abraço, gente. Muito obrigado.